Olá, turma do segundo ano. Bom dia, boa tarde para todos. Bem-vindos a mais uma aula online. Chegamos num novo mês. Agora nós estamos em março. O mês de fevereiro encerrou e começamos a semana. Hoje é dia 1 de março. A nossa primeira aula de hoje será de matemática. Sejam todos muito bem-vindos à nossa nova semana, novo mês que começou hoje. Nossa disciplina de hoje de matemática, nós estudaremos um assunto novo. É um assunto que vocês, inclusive, já têm conhecimento dele. Qual será o que nós vamos estudar? Hoje estudaremos sobre números ordinais. Inclusive, na outra aula que tivemos de matemática, eu falei um pouquinho sobre números ordinais, pois tinha em uma das tarefas que nós fizemos essa numeração que estava na ordem. É sobre isso que nós conversaremos. Na nossa tarefa de hoje, na nossa aula de hoje, nós faremos uma pequena recapitulação sobre a aula passada. Vocês também anotarão já já a agenda de hoje e tem também essas outras atividades para realizarmos que está no livro. Eu peço agora que vocês peguem seus materiais, livrinho de matemática e também sua agenda e estojo, pois nós vamos começar. Hoje nós não vamos usar o caderno, ficaremos apenas com as atividades que serão realizadas no livro, tudo bem? Eu vou pedir que você anote a agenda de hoje. Peguem sua agenda. Essa agenda aqui, você vai pegá-la, sua agenda, para anotar as atividades de casa. Tudo bem? Você vai abrir então no dia 1 de março. Peguem a agenda. Nós vamos começar a anotar a agenda, certo? Nos primeiros minutos, nos primeiros minutos da nossa aula. Dia 1 de março é a seguinte: você vai colocar a sua atividade de matemática. Você vai escrever matemática, página 16, ciências, página 20. Anotem na agendinha de vocês que estas duas páginas, tanto de matemática quanto de ciência, será da agenda de hoje, certo? Não deixe de anotar. Muito bem, agenda anotada. Agora nós vamos fazer uma pequena recapitulação sobre a aula passada. Você já pegou seu livro de matemática? O meu está bem aqui. Eu peço que vocês abram nas primeiras páginas que nós estudamos. Nós abrimos então ordem crescente e decrescente. Vimos esse assunto na página 10. Abram, por favor, e nós vamos fazer essa recapitulação, certo? Vamos lá. Ordem crescente e decrescente. Pedro está brincando de empilhar bloquinhos. Em cada coluna, ele colocou um bloquinho a mais do que na coluna anterior. Podemos dizer que as colunas estão em ordem crescente de quantidade. Isto significa que esta quantidade foi aumentando. Começou com um bloquinho, foi para dois, para três, para quatro, para cinco. E poderia até ter aumentado mais. Essa ordem que Pedro colocou os seus bloquinhos, ele colocou na ordem crescente ou decrescente? Vejam, esse daqui está crescendo ou está diminuindo? Está crescendo, pois começou a contar do número menor e foi até o número maior. Se começarmos a contar do 1 em diante, significa que estamos contando na ordem crescente. E aqui embaixo tem dizendo assim: a ordem crescente vai do menor para o maior. Os números da sequência vão aumentando. Sempre que começarmos, fizermos as atividades onde estiver escrito, coloque os números na ordem crescente. Podem ser números consecutivos que estão seguindo a ordem 1, 2, 3, 4, 5. Ou poderão ser números sortidos, números misturados. Exemplo, vamos dizer que eu coloque para vocês me ajudarem a colocar os números na ordem crescente. Eu tenho na minha listinha os números 5, 9, 7,
0, 1, 10 e 3. Agora nós precisaremos colocá-los em ordem. Viram que está tudo misturado? Agora colocamos em ordem. Mesmo que não sejam números consecutivos, mesmo que não estejam naquela ordem seguindo, aumentando de um em um, podem ser números misturados, mas nós colocamos em ordem crescente, começando do menor e vai acabar no número maior. Se está crescendo, está aumentando, é como se nós estivéssemos subindo uma escada. Vai subindo um degrau, mais um, mais um, mais um, mais um, até encerrar a escada. Ordem crescente. E o contrário? Ordem decrescente. Está decrescendo, está diminuindo. Começou no número maior e terminou no número menor. E na ordem decrescente, começa do maior e termina no menor. Aí seria o contrário. Em vez de você estar subindo a escada, agora você está descendo. Eu dei, inclusive, um exemplo na nossa aula passada, que para vocês não se esquecerem do que significa a ordem decrescente, é toda vez que nós contamos aquela contagem regressiva no fim do ano para a chegada do novo ano. A gente sempre começa pelo 10. Vamos contar comigo? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Encerrou. Feliz ano novo. É o que a gente vai dizer agora no fim do ano. Essa contagem regressiva começa do maior para o menor e está na ordem decrescente. Relembraram esse assunto? Agora todo mundo sabe o que é ordem crescente e decrescente. Muito bem, turma. Eu peço agora que vocês passem as páginas e vamos para a página 13. Aqui na página 13, tivemos. Eu não passei atividade para vocês de casa na aula passada. Não tivemos, fizemos apenas de classe. E esse é o nosso novo assunto de hoje, números ordinais. Aqui nessa nossa listinha, usamos os numerais ordinais para indicar ordem, lugar ou posição. Vocês já assistiram alguma competição de Jogos Olímpicos? Inclusive, eu falei sobre algumas modalidades de Jogos Olímpicos que existem. Pode ser na terra, na praia, no campo ou até mesmo os jogos. O que acontece? Quando as pessoas vão competir, existem sempre aqueles que vencem. Tem sempre um vencedor. E este vencedor, ele fica em primeiro lugar. É o que venceu, seja a corrida, seja o ciclismo, seja o jogo, a dança ou qualquer modalidade esportiva. Aquele que vence fica em primeiro lugar. Em vez de ser número um, nós dizemos primeiro. E aquele que ficou em segundo lugar, na posição 2, esse vai receber a outra medalha. Primeiro lugar, depois segundo lugar. Já o terceiro lugar, que é o lugar, a posição de número 3, indica que foi o terceiro vencedor. E cada um vai receber as suas medalhas de acordo com a posição que essas pessoas ficarem no jogo que elas competiram. E aqui tem uma listinha de 1 até 20, e esses números foram transformados em números ordinais. Eu vou pedir a ajuda de vocês agora para ler junto comigo essa listinha aqui, certo? Vamos lá. Aqui tem número 1. Percebam que tem uma bolinha e um tracinho. Vocês viram? Tem aqui, em vez de ser apenas número 1, sozinho, tem aí o número 1, tem essa bolinha pequenininha e tem esse tracinho embaixo. Isso está indicando ordem. Então, transformou o número de 1 para primeiro, certo? Primeiro. O 2 agora é segundo, muito bem. E o número 3, terceiro. Número 4 é quarto. Existe o quarto, que é onde nós dormimos, mas nessa posição aqui, nesse assunto, indica a posição 4, certo?
Tem também o 5. A posição de número 5 é quinto. Quinto. Depois o número 6. Ele foi transformado para sexto. Depois sétimo. Depois vem posição 8. Oitavo. Oitavo. Depois vem o número 9. A posição 9 é nono. Nono. E o último dessa nossa primeira coluna é décimo. Décimo. Vocês agora são alunos do segundo ano. Olha aqui. Apareceu o número 2 com a bolinha, o tracinho. No ano passado, vocês foram alunos do primeiro ano. E agora, segundo ano. E no próximo ano, terceiro, e assim por diante. Até chegar no nono ano. Depois do nono ano, vocês farão mais 3 anos para encerrar o ensino médio. E aí vocês vão para a faculdade, vão escolher o curso que vocês querem. Mas aqui nessa listinha, que está informando, varia do número 1 até o 10, vocês já aprenderam. Vamos recapitular junto comigo? Vamos ler de um por um, certo? Começando. Primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto, sétimo, oitavo, nono, décimo. Muito bem, terminamos aqui essa primeira parte no décimo. Do lado direito do seu papel, do seu livro, dessa folha aqui do seu livro, está indicando as posições de 11 até 20. E é a continuação. Percebam que aqui a palavra décimo, ela se repete até chegar no 19. Vocês perceberam isso? Deem uma olhadinha agora no livro. Olhem para o livro de vocês. Tem aí a palavra décimo e ela está em todos, menos no último, que é o 20. Não está aí. Vocês vão pegar, então, a palavra décimo e juntar com primeiro. Formamos, então, 11. Décimo, primeiro. Entenderam? Pega a palavra décimo e junta agora com esses daqui que vocês fizeram. Até chegar no nono. Vai sempre se repetir. Vamos lá. 11 é décimo, primeiro. 12, décimo, segundo. 13, décimo, terceiro. 14, décimo, quarto. 15, décimo, quinto. 16, décimo, sexto. 17, décimo, sétimo. 18, décimo, oitavo. 19, décimo, nono. E chegou no 20 e mudou. Agora a gente não vai dizer décimo, nono, primeiro. Não, não é assim que fala. A gente vai dizer agora vigésimo. Vamos repetir todos? Começando aqui. Décimo primeiro, décimo segundo, décimo terceiro, décimo quarto, décimo quinto, décimo sexto, décimo sétimo, décimo oitavo, décimo nono, vigésimo. Muito bem. Tia, se eu quiser continuar a dizer os números em ordem, como está aqui? Depois do 20, quem é que vem? 21. É só você pegar essa palavra vigésimo e vai juntar com o do primeiro até o nono novamente, do mesmo jeito que foi com o décimo. Só isso, tia, só isso. Você vai pegar vigésimo, primeiro, vigésimo, segundo, vigésimo, terceiro e assim por diante até chegar no número 29. Quando começar uma nova família, aí sim é que você vai mudar o número. Todos conseguiram entender? É só você pegar agora o vigésimo e juntar com todos os outros. E aí você vai descobrir os números em ordem de 20 até 29. Certo, turminha? Muito bem. Assunto dado, explicado. Nós vamos agora para a atividade de classe. Vamos responder as páginas 14
e 15, certo? Eu peço então que você pegue seu lápis de escrever e você vai precisar de lápis de cor também para responder algumas atividades aqui. Anotem aqui em cima, eu sempre digo aos alunos, inclusive os alunos que estão assistindo às aulas presenciais, anotem aqui nessa parte onde tem várias bolinhas, estão vendo? Bem pequenininhas, essas bolinhas aqui. Você vai anotar aqui, escreva a palavra classe e coloque a data de hoje, 01/03, que isso está indicando 1 de março, 1 do 3, que é o dia 1 do terceiro mês. Olha, terceiro, número em ordem. Você vai colocar assim, certo? Anotado aqui em cima a classe e a data de hoje, vamos responder a primeira questão. Você vai precisar de lápis de cor para responder esse primeiro quesito. Observe a figura e faça o que se pede. Aqui abaixo tem 3 comandos para nós respondermos essa atividade. Circule de azul o quarto menino. Começando da ordem, tá? Da esquerda para a direita. Nunca é o contrário. A gente sempre começa da esquerda para a direita. Então, você vai pegar agora o seu lápis de cor. Tia, qual é a cor que eu uso? Azul claro ou azul escuro? Foi o que eu falei nas outras aulas. Não importa a tonalidade. Se for claro ou escuro, sendo azul, está correto. Qual é o quarto menino? Vamos ver. Primeiro, segundo, terceiro, quarto. Você vai fazer um círculo em volta deste menino com o lápis azul. Certo? Faça um círculo. Primeira parte da nossa tarefa. Fizeram? Vamos para a próxima parte. Pinte de verde o sexto menino. Sexto. Sexto está em que posição? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Qual é? Sexto é a posição de número 6. Vamos ver. Aqui. Primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto. É o último menino. Você vai pintar esse menino de verde. Tia, eu posso pintar só a camisa? A questão pede o menino todo. Então, pinta o cabelo dele de verde, a roupa, os braços. Pinta ele completo de verde, certo? Pinte aqui o menino. Tanto faz claro ou escuro, não importa a tonalidade de verde. Pintem aqui, então, de verde o sexto menino. A próxima parte... Você vai pegar o seu lápis de escrever, o lápis comum de escrever. Faça um X no primeiro menino. Eu já li qual é o primeiro, você já me ouviu. O primeiro menino é exatamente esse que fica desse lado aqui. Do lado esquerdo do nosso livro. Olha ele aqui. Primeiro menino, faça um X nele. Só um X. Fizeram? Vamos para a próxima parte. Segundo quesito. Escreva por extenso os numerais abaixo. Tem aqui alguns números da letra A até a letra J e tem números variados e você vai escrever o nome desse número. Lembrando que não é 1, 5, 7, não é isso que vai escrever. Agora, se esse número estiver acompanhado dessa bolinha e desse tracinho, indica um número ordinal. Então, não é 1, 2, 5, 7, não é isso. Vai colocar primeiro, segundo, terceiro e assim por diante. Entenderam? Vamos começar. Letra A. Primeiro. Você vai escrever a palavra primeiro. Lembrando que tem P-R-I, M-I-R-O. Primeiro. Letra B. Que número é esse em ordem? É o... Quinto, Q-U-I-N, não esqueçam do N, não vão colocar quito não, tá? Precisa colocar o N aí no meio da palavra, quinto. Letra C, sétimo, número 7 cardinal, vocês vão aprender também mais pra frente a diferença. Número 7 não, sétimo, é o que você vai escrever, sétimo tem acento agudo na letra E do Sé. Na primeira sílaba, tem esse acento que parece um tracinho, parece um risquinho para cima. Sétimo. Número, letra D, nono, não é nove, é nono, é ordinal.
Nono, N-O-N-O. Isso é bem fácil. Letra E. Décimo quê? Primeiro. Escreva a palavra décimo primeiro. Tia, não deu para colocar a palavra toda. Coloque embaixo. Não se preocupe, pode colocar. Letra F. É décimo o quê agora? Décimo quarto. Depois vem décimo quinto. Muito bem, você vai escrever essas palavrinhas que eu estou dizendo, certo? Décimo quinto. Depois, letra H. Vocês vão pausando o vídeo para escrever, certo? Pausem o vídeo, copie a palavra e depois você continua assistindo. Letra H. Décimo sétimo. 17 é décimo sétimo, em número ordinal. Décimo tem acento no dé, acento agudo. E sétimo também tem acento no sé. Tem um acento agudo aí na primeira sílaba. Além dele, tem letra I. Décimo, como seria o oito no ordinal? Oitavo, décimo oitavo. E agora a letra J, para encerrar essa questão, é o décimo nono. Muito bem, você vai escrever esta palavrinha, décimo nono. Vamos continuar a nossa atividade agora da página 14, vamos para a 15, nossa tarefa de classe. Terceira questão. Carla tem muitas bonecas com lindos vestidos e adora brincar com elas. Veja como ela organizou suas bonecas em fila. Observe. Carla está com todas as suas bonecas e organizou-as em uma fila. Letra A. Quantas bonecas ela organizou na fila? Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Você vai colocar o número 7 e a palavra bonecas. Ponto final, pois a sua resposta encerrou. Letra A. 7 bonecas, certo? A próxima questão, letra B. Como é chamado esse número em ordinal? Letra B. É chamado de 7. Virou o quê? Sétimo. Isso, sétimo. De 7 agora virou sétimo. Coloquem a palavra sétimo. Pode ser sétima também, pois está se referindo a bonecas. Pode ser a palavra sétima ou sétimo. Tanto faz terminar com O ou com A. Ambas, as duas estão corretas. Coloque o pontinho final também, porque está indicando que a frase acabou. A sua resposta acabou. Letra C. Quais são as posições das bonecas com vestido amarelo? Vamos colocar em número ordinal. E ao colocar no número ordinal, como ficará? Vamos ver. Quem está de vestido amarelo, é só contar. Primeira, segunda. Essa é a resposta da letra C. Você vai colocar segunda. Vamos continuar contando. Terceira, quarta, quinta, sexta, sétima. Está se referindo à boneca, então vamos colocar no feminino. Você colocou, então, segunda e sétima. Essa é a posição das bonecas que estão de vestido amarelo. E tem a letra D. Qual é a posição da boneca com saia laranja? Observe. Vejam aí que tem uma boneca que está usando a saia laranja. Qual delas é? Vamos contar. Primeira, segunda, terceira, quarta, quinta. Escrevam então a palavra quinta na letra D. Tem um tracinho aí embaixo da pergunta da letra D. Você escreve a palavra quinta. Ponto final. Letra E. Qual é a cor da saia da que está logo depois dela? Depois dessa boneca que nós vimos agora, que é a quinta. A sexta boneca, ela está com a saia de que cor? Vocês podem observar que é a cor rosa. Talvez em alguns livros, pode ser que no momento da impressão, vocês estejam enxergando a cor vermelha. Tia, eu posso colocar vermelha? Sim, fiquem à vontade.
Pode colocar rosa se no seu livro saiu rosa, ou colocar vermelha se no seu livro saiu vermelha. A tonalidade pode variar. Às vezes, na gráfica, quando vai imprimir, pode acontecer essa variação de tonalidade, certo? Vocês estão escutando esse barulho aqui, né? Já sabem quem é. É Belinha. Vem cá, Bela. O pessoal do segundo ano está aqui, Belinha, na aula de matemática. Vem cá. Olha só, ela apareceu de novo. A gente está encerrando a aula, Belinha. O pessoal do segundo ano está estudando matemática. Está vendo só como ela gosta de aparecer na nossa aula? Vamos continuar, para a gente encerrar. Letra F e última. Qual é a cor da saia da terceira boneca? Qual é? Olha só, vamos olhar novamente. É a cor vermelha. Tia, eu estou vendo rosa. Coloque rosa. Ah, tia, mas eu estou vendo vermelho. Então, coloque vermelha. Entenderam? Dependendo da tonalidade que saiu a sua impressão. Certo, turminha? Nossa aula de matemática, ela está encerrando. Nós já vimos esse assunto sobre números ordinais. Próxima aula de matemática, nós faremos uma recapitulação e daremos continuidade com os assuntos do livro para um novo assunto que nós estudaremos. Tudo bem? A tarefa de casa vocês já anotaram, respondam. Compartilhe a foto no aplicativo que eu fico aguardando. Certo, turma? Um beijo, segundo ano, e a gente se vê daqui a pouco na nossa aula de ciências. Até logo. Tchau, tchau.